Obrigado. Valeu. O Luiz, ele tá louco pra falar umas palavras pra vocês. Ele gosta de falar no microfone, já falou isso antes. Então é todo seu agora. Acho que encerramos, né? Obrigado. Obrigado aos rostos maravilhosos. Obrigado demais por estar com vocês. Obrigado demais pela presença de vocês. É isso aí. Encerramento com o Luiz. Bom, pessoal, só quero agradecer a presença de vocês, né? Não imaginava que muita gente, né? Mas aí eu também fiz um som legal. E eu acho que curtiu bastante, né? Na próxima vai tomar um sertanejo. Michel Jackson Teló. Michel Jackson Teló. Ele é parecido com o Michel Teló. Então valeu, galera. Obrigado a presença de vocês.